Fala galera, passando aqui para mostrar para vocês a divulgação da rifa, rifa online. Serão sorteados essa guitarra, kit de fones e essa linda correia. Passando por aqui para deixar registrado esse videozinho dessa guitarra. Vou postar fazendo um videozinho mostrando o som para vocês. Então assim, serão esses prêmios que eu falei, que eu tô divulgando uma rifa. Muitos de vocês já devem ter acompanhado, né? Essa Fender Southern Cross, correia, kit de fones e esse lindo pedal da Joio. Beleza, galera? Espero que vocês participem e desejo a todos uma boa sorte. We'll be right back.